Once upon a time, there was a precious little girl. Her friend, the Princess of the Red Rose, was always at her side. Then one day, her mummy and daddy died suddenly, and the poor little girl was sent away to a strange house. Jennifer era uma garota muito triste, insegura e submissa, que era facilmente manipulável. Em seu medo de descobrir a verdade que ela mesma trancou em sua mente, Jennifer acaba se submetendo a esquecer tudo para que pudesse continuar com sua vida. Essa história é sobre medo, obsessão e o desejo desesperado de querer consertar os seus erros. Jennifer nasceu na Inglaterra, pertencendo a uma família poderosamente rica. Ao completar seus 8 anos de idade, ela e seus pais saíram em uma viagem à Índia, com um dos maiores zeppelins já feitos no mundo. Tudo corria bem até que uma tempestade monstruosa destruiu o dirigível, matando a todos que estavam a bordo. Jennifer foi a única sobrevivente desse trágico acidente, onde ela acabou ficando perdida no meio da floresta. Perto dali vivia um fazendeiro simples e um casebre no meio do mato. Ele era Gregory Wilson, um homem sozinho e mentalmente instável. Seu passado como de Jennifer é marcado pela perda, e apesar de viver em condições precárias, Gregory deu o seu melhor para ser um bom pai. Mas mesmo sendo muito esforçado, a doença não escolheu ninguém, e assim, seu filho ficou preso à cama. Joshua era um menino da mesma idade de Jennifer, bastante querido e obediente, que sempre pedia para ouvir histórias que seu pai contava todas as noites antes de dormir. Infelizmente, Joshua falecera e isso fez com que Gregory entrasse em depressão profunda, passando a beber demais e a pensar constantemente em suicídio. Ao encontrar Jennifer abandonada na mata, Gregory a levou para sua casa e começou a tratá-la como se fosse seu filho. Ele a chamava de Joshua e a vestia com as roupas do falecido. Ela foi uma espécie de escape temporário para a tristeza dele. Jennifer não contestou as atitudes do homem, pois havia perdido sua memória durante o acidente, e logo acreditou em toda aquela história. Mas não durou muito. Gregory voltou à realidade e começou a tratar Jennifer diferente. Ele começou a mantê-la presa constantemente dentro do seu quarto, podendo nunca sair ou ir lá fora. Deprimida e sozinha, Jennifer chorava em seu quarto todos os dias, e isso fez com que uma menina a escutasse. Essa menina era Wendy. Ela morava no orfanato próximo e assim passou a visitá-la diariamente. As duas começaram a criar uma amizade forte que logo se tornou um amor. Logo passaram dias trocando cartas às escondidas, mas Wendy estava preocupada com a sua nova companheira, por conta dos boatos sobre um homem canibal que sequestrava crianças. Suspeitando de ser o próprio Gregory, Wendy tenta convencer Jennifer a sair de lá e fugir com ela. Jennifer tinha pena e compaixão pelo homem, mas acabou aceitando o convite de sua amada. As duas, numa explosão de felicidade, logo fizeram as promessas e juras de amor, o qual elas viveriam para sempre como princesa e príncipe. Já em 1930, vivendo no orfanato, Jennifer e as outras crianças possuíam deveres para manter tudo limpo e organizado. O lugar era comandado somente por 2 adultos, Martha Carroll, a faxineira, e o Sr. Hoffman, o diretor. Mantendo a promessa que fizeram no meio das roseiras, Jennifer e Wendy formaram o Clube Aristocrata do Giz Vermelho, onde elas seriam felizes para sempre.
Para Martha Hoffman e Clara, que era uma das órfãs mais velhas, o restante fazia parte do clube, onde para eles não se precisavam dos adultos. O clube tinha suas regras e até mesmo uma posição social dos membros. Todo mês era estipulado um presente para ser entregue de acordo com o gosto da princesa, e quem desobedecesse às regras sofreria algum tipo de punição. Um dia, Jennifer encontrou um filhote de labrador em um terreno abandonado. Ela passou a cuidar e alimentá-lo todas as manhãs, e temendo que alguma criança o encontrasse, manteve em segredo até resolver escrever para o Andy sobre seu novo amigo. Brown! E, quando contou para o Andy, ela ficou com muitos ciúmes pelo fato de Jennifer dar mais atenção ao cachorro do que para ela. Ela chegava a ser obcecada por Jennifer e começou a se sentir sozinha. O Andy, querendo a atenção de sua amada novamente, começou a tomar conta de um coelho, que o apelidou de Sr. Peter. Infelizmente, o coelho era somente um sacrifício para o presente do mês do clube aristocrata, e logo foi morto pelas crianças do orfanato. Não se sabe se o Andy realmente gostava de Peter, no entanto, é mais provável que ela só tenha pego ele para resgatar a atenção de Jennifer novamente. Falando um pouco sobre o diretor Hoffman, ele sempre falava tudo pelo rádio. A hora de comer, acordar, dormir, limpar, e ainda falava o nome de todos os órfãos por sequência de quem ele mais gostava. Mas nunca falava de Jennifer. Hoffman era um homem velho que aparentemente gostava de meninas mais novas. Dizem que ele chegou a propor atividades sexuais para Clara e que ela teve até um aborto. Com o tempo, Hoffman saiu do orfanato sem deixar sinais, e em seu diário estava escrito algo como: "Tudo mudou depois que aquela garota imunda apareceu." Ele se referia a Jennifer. Seu sumiço acarretou diversas teorias de que ele fora preso por abusar sexualmente das meninas, ou de que ele tenha se cansado de todas aquelas crianças dementes, e até mesmo de que Clara e Diana, que eram suas favoritas, acabaram matando ele. Não se sabe ao certo o que realmente aconteceu, já que as memórias de Jennifer são distorcidas. Depois de o coelho de Wendy morrer, tomada pelo ciúme supremo da amizade de Jennifer e Brown, ela acaba criando a lenda do cachorro errante. Segundo ela, era um cachorro enorme que devorava crianças desobedientes. Com isso, o presente a ser entregue no clube dessa vez acabou sendo Brown. O cachorro acabou sendo morto pelos membros do clube e Jennifer, obviamente, não gostou nem um pouco da história toda. Ela acabou odiando todos, assim contando que a lenda do cachorro errante era tudo mentira, fazendo com que todos desacreditassem em tudo que o Andy falava. Give me back my friends! Neste meio tempo, Martha e Clara deixaram o lugar, pois como Hoffman, elas começaram a ficar doentes de cuidar das crianças dementes. Antes de Martha ir embora, ela chegou a mandar 5 cartas para a polícia pelo estranho comportamento que ela começara a reparar em Gregory, principalmente em um dia em que ela viu o Andy treinando como um cão. Apesar da cena em que aparece Martha sendo morta pelos imps, aparentemente ela não morrera de verdade. Embora isso nunca tenha sido explicado no jogo, talvez isso fosse resultado puro e simples das memórias distorcidas de Jennifer. Vale ressaltar sobre os imps, que são bastante presentes na história, eles são criaturas criadas pela mente de Jennifer, que tem como único propósito fazer com que ela não se lembre da verdade. De tempos em tempos, eles aparecem para distorcer as memórias dela, e assim, mostrando coisas que talvez nunca aconteceram.
Um certo dia, as crianças encontraram Wendy próximo ao portão do orfanato e foram falar com ela, rir um pouco de sua desgraça. Jennifer desceu para ver o que estava acontecendo, pois havia ouvido muitos gritos. Quando chega, vê todas as crianças mortas e um menino segurando um homem que se comportava como um cão raivoso. Este homem era Gregory, já completamente sano e que fora usado como prova para a lenda do cachorro errante. O garoto tira a peruca que usava, revelando ser o Wendy. Ela se disfarçara de Joshua para que Gregory fosse mais facilmente manipulado. Wendy acabou se arrependendo do que havia feito e, quase entrando em colapso, diz a Jennifer que ela não queria machucar ninguém, que ela só queria ter os amigos de volta e que eles acreditassem nela, assim mostrando que o cachorro errante era de verdade, mas que principalmente queria o amor de sua amiga novamente. Então, Wendy entrega um revólver para Jennifer, dizendo que só ela poderia acabar com tudo aquilo. Gregory, muito confuso, acaba transformando Wendy na última vítima do massacre, enquanto Jennifer tentava encontrar um meio de parar aquele homem insano. Quando Gregory tenta se aproximar de Jennifer e vê a arma, ele fica de joelhos como um condenado e diz: "I'm sorry, Joshua." Jennifer, sem muita reação, entrega a arma para ele e comete suicídio com um tiro na cabeça. Yes. Logo após o massacre do orfanato, Jennifer, sendo a única sobrevivente, foi encontrada e levada com segurança por um policial chamado Anthony Dolittle. Esse policial era o mesmo que Martha havia contatado para investigar sobre Gregory, mas ele havia chegado tarde demais. Jennifer seguiu sua vida, mas nada se sabe além disso. Ao final do jogo, as memórias antigas de Jennifer são mostradas e agora ela é uma criança. Nessa parte mostra como era o relacionamento dela com Wendy antes de Brown ser revelado em suas vidas. Em seus passeios diários, Jennifer se dirige ao galpão e lá está seu amigo Brown, ainda filhote. Neste local, assim como ela fez com Wendy, ela fez uma promessa com um cachorro, dizendo que vai protegê-lo e nunca perder novamente. Ela então coloca uma coleira em Brown e o tranca lá dentro com uma chave. Essa foi a maneira que ela encontrou de manter sua memória viva e segura para sempre, já que seu amigo realmente havia morrido. É isso, pessoal, espero que tenham gostado desse primeiro vídeo da série História Secreta. Quero aproveitar para pedir para vocês que gostaram do vídeo, se inscrevam no canal e deixem seu like. Além disso, o Twitter do Videogames Def voltou, e para quem quiser receber vídeos novos, nos siga por lá também. Até o próximo vídeo e até mais.